Pô, Vinícius, eu tenho alguns alunos particulares, ou tô até começando, mas eu preciso de ajuda, eu preciso de mais alunos particulares. O que que eu faço, cara? Me dá uma luz, me dá uma direção. Fala, professor! Vinícius Diamantino da De Prof para Prof aqui. Nesse vídeo eu quero fazer um vídeo bem curtinho, porque dessa vez vai ser um convite. E eu tô até de vermelho porque vai ser um convite bom, é um convite de, entendeu? Aquele convite que você vai fazer a coisa rápida e vai acontecer, que é o desafio mais alunos particulares em 60 dias. A ideia aqui é o seguinte: assim que você se cadastra, é gratuito, você vai lá, se cadastra, coloca lá seu nome e e-mail, põe lá para se inscrever, e de 4 em 4 dias você vai receber um e-mail novo, durante uma sequência de 60 dias, ou seja, serão 15 e-mails enviados de 4 em 4 dias. Cada um desses e-mails vai ter um monte de informação, vai ter teoria, vai ter coisas que você precisa de aprender com urgência para fazer a sua captação rodar. E logo depois da parte teórica vai ter logo embaixo um monte de exercícios práticos, ou seja, explicação, exercício em todos os 15 e-mails. E como você vai ter um prazo de 4 dias entre um e-mail e outro, então vai dar tempo de você fazer cada um desses exercícios e se preparar para a próxima etapa. Beleza? A lógica aqui é que você tenha uma captação que seja sólida, que seja inteligente, que seja estratégica e que se sustente por muito tempo. Não adianta fazer promoção loucamente e desconto de 50 mil%. Não adianta. O importante é que você faça as coisas com solidez e sabendo o que você está fazendo, né? Não é fazer porque você copiou de alguém. E a partir daí você vai ver que você vai conseguir ter um fluxo mais interessante, mais legal aí de alunos particulares. Beleza? Então, ó, atenção, hein? Desafio mais alunos particulares em 60 dias. Você vai entrar no site que está na descrição aqui do vídeo, que é o deprofpraprof.com.br/desafio. deprofpraprof.com.br/desafio. Entra lá, se cadastra, é gratuito e você já vai receber o primeiro e-mail na hora que você se cadastrar. Beleza? Aí, claro, caso você seja daquela pessoa que tem ansiedade lá no pico, né? Não vai, meu Deus, 60 dias, não dou conta de esperar 60 dias, 60 dias é muito tempo, preciso pra ontem desses alunos, não posso esperar 60 dias. Então, pra você que tá no desespero de precisar de muito rápido desses alunos, então você tem uma opção lá também na mesma página, só você rolar um pouquinho mais para baixo a página, que é o pacote de captação turbo. O que que é isso? Você vai simplesmente receber os 15 e-mails de uma vez no PDF, todos organizadinhos, bonitinhos ali, tudo bem estruturado, para que você consiga fazer os exercícios mais rápido. Daí você não precisa de ficar esperando de 4 em 4 dias receber um e-mail novo. Você já faz a compra do pacote e aí você recebe o pacote com todos os e-mails de uma vez na sua caixa de entrada. E aí você pode fazer na sua velocidade, do jeito que você quiser, e acelerar esses 60 dias e terminar em, bom, sabe-se lá, né? Bem menos tempo. Então, o pacote está em R$29, é um pão, uma pechincha, entendeu? Baratérrimo. Por quê? Porque a ideia aqui é que se você quer fazer a coisa mais rápido, você tem que provar que você está realmente comprometido a fazer isso. Então, por isso um valorzinho simples, simbólico de R$29. Pode até parcelar os 29 se você quiser, mas vai lá, deprofpraprof.com.br/desafio, se cadastre no gratuito. Se você achar que é interessante, já faz a compra também do PDF para você agilizar a vida e terminar em bem menos do que 60 dias. Beleza? Bom, esse vídeo vai ser bem curtinho mesmo, te vejo no próximo vídeo e ó, até mais, tchau, tchau! Ah, e claro, né, já que a gente tá falando sobre isso, dá uma olhada nesses dois vídeos aqui que são muito úteis e que vão fazer muita diferença pra sua vida enquanto professor particular. Gente, clica no vídeo, se inscreve no canal, te espero no próximo.